palpitão. 3x0 Fluminense. Palpitão. Então, 3x0 Fluminense. Vai ter assistência do Pineda e vai ter gol do Cano. Esse é o mesmo palpite que tu lançou ontem na live? Não, é diferente. Tá bom. Porque eu jogo em todas as cestas dos meus ovos pra acertar algum. Uma coisa é inevitável hoje. Uma assistência de Paulo Henrique Ganso. Isso é inevitável. Não tem jeito. A gente trabalha com conteúdo inédito. Então eu vou chutar 2x0. Paulinho, palpitão aí hoje. 4x0. Dois gols do Cano, um do Luiz Henrique e um de um zagueiro. E o Fluminense, Paulinho, o que foi? Bebe! O Fluminense bebe! Você tá ali sem... Palpitão, palpitão. Sentimento. 3x0, pô. Dois, não, 2x0. Diferente da live. Diferente da live. 3x0. Dois do Cano e um do Pineda. É isso. Fichar. 4x0. Gol de quem? Dois do Cano. Três. Ele vai pedir música hoje. Não tem jeito. Ah, hoje é quinta, não tem música. Dois do Cano, pô. Tem que fazer a escalação pra no EPR tem música aí. Oi? Só vale contar. Acho que não tem música. Deixa eu lembrar a escalação aqui. Enquanto isso, um palpite. Luiz Henrique. Um do Cano e um do Natan Sanandrão. Tá, 4x0. Dois do Cano, um do Luiz Henrique e um do Iago. Então é isso aí, galera. O último palpite, o mais bravo de todos. Palpitão. Gol de quem? Fala lá. Dois gols do Cano e um do Luiz Henrique. Morreu, é isso. Palpite pra hoje? 4x1. Gol de quem? Gol do Cano, um do Ganso. É claro. Aí, cravou que o Ganso vai entrar. Aí, Bernard, Ganso vai entrar? Não. Ganso vai entrar? Vai entrar e vai dar assistência. Esse é o gabarito, não tem jeito. Mostra a tatuagem aí pra galera. Tá retocada. Doeu não, pô. Mostra aí então. Que isso, essa caralho. Aqui. Caralho. Essa aqui eu faço até carinho, ó. Ah, não. Acelera, vendo o Maracanã cantar.
eu sou o moleque mais bonito desse programa. Falou do shortinho, shortinho. Ai, shortinho do Bernardo é muito bom. Shortinho é pica, olha lá, ó. Comprou na Decathlon, ele comprou na Decathlon. Alô pro Vlog. Porra, caralho. É, eu vou lá na Zé.